pessoal, hoje é um dia especial, hein? Vamos assistir ao jogo de abertura da Copa dos Campeões Internacionais. É um torneio relativamente novo e que muita gente ainda não conhece, com jogos nos Estados Unidos e na Ásia. Mesmo assim, a gente vê que os torcedores dos países sede abraçaram a ideia e têm vindo para o estádio prestigiar a competição e assistir de perto as grandes equipes do futebol mundial. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Que bela festa da torcida aqui no estádio, um grande clima para o início da competição. Milton, essa é a famosa situação win-win. Tô chique, hein? Ganha-ganha, não tem como perder. Você ganha dinheiro, ganha exposição, pode ganhar novos mercados, novos torcedores, faz bem para a marca, faz bem para os atletas que vão começando a temporada. Enfim, é um espetáculo muito legal, não só dentro, mas também fora de campo. Bola está em jogo. Neymar vai vestir a camisa do novo time hoje. Qual a sua expectativa, Mauro? Eu gosto muito do futebol dele, meu. É um atacante que reúne muitas qualidades. Chuta muito bem com as duas pernas, ambidestro, né? Tem tanto jogador ambicanhoto por aí que chuta mal com as duas. Cabeceia bem, é rápido e, acima de tudo, protege muito bem a bola. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Verratti. A virada de jogo. Azpilicueta. A metida de bola. Recebeu livre na ponta. Vai pro meio da área. Opa, que presente. A cabeçada. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Como este é o primeiro grande jogo da pré-temporada, é claro que as declarações do técnico geraram muito debate. É, Milton, você sabe que a gente adora uma polêmica na imprensa. Né? Mesmo quando não tem conteúdo, a gente gosta de inventar alguma coisa. Mas não tem nada de muito novo. Falou da preparação física, a possibilidade de testar novos jogadores, enfim, nada muito revelador. Inverteu o lado da jogada. Ele mandou a bola para frente. E a defesa levou a melhor na jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu a bola para frente. Hudson Odoi. É, ele chegou cometendo a falta. Bola enfiada, Hudson Odoi! A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente e irritado. Um lance de pura displicência. Hudson Odoi! Hudson Odoi! Tentou a metida de bola! Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? É, Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás... Subiu alto e tocou de cabeça. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim.
fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Benatia. Passe para frente. Neymar vem com tudo pelo lado esquerdo. Fábregas. Jogou a bola lá para frente. Vai meter pro gol. Vem a batida. Aberto o placar. Ele não inventou muito. Foi lá e botou pra dentro. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Hudson Odoi. Chilwell. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Acabou com a festa do ataque. Taia. Pedindo a bola ali na frente. Esticou a perna e levou melhor. Ele estava esperto no lance, hein? O Spartak Moscou está comandando o placar antes do intervalo. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Oscar fez o lançamento para frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Desarmou o adversário e saiu com ela. Cleverly. Meteu ali pela esquerda. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Silva. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Mandou a bola para o ataque. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. O ataque fez a diferença na frente, mas com o meio campo, fundamental na criação e na contenção, está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e claro para você que está em casa assistindo. Azpilicueta. Eles estão tocando a bola, mas não chegam na área. Fez a inversão do jogo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Well. Deixou para trás a defesa. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Olha a chance. Que defesa. Ele mandou bem pro gol. Aqueceu que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Ali atrás.
bola nele. Fechou os olhos e mandou uma bomba. Uma bola de longe com muito veneno e levou muito perigo para o goleiro. Tentou o passe. Pedrinho. Bola para ele na lateral. Jogou na área. O juiz está marcando a falta. O goleirão mandou lá pra frente. Werner. Dyer. O Spartak Moscou está na frente, mas não pode se dar ao luxo de cometer erros. Luiz Alberto. Luiz Alberto vai mandar a bola direto para o ataque. Abriu o jogo na frente. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Oscar. Oscar! Partiu pela direita. Recebeu a bola. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. E ele perdeu o domínio da bola. E o time consegue conter o avanço do adversário. Azpilicueta. Werner. Pulisic. Chilwell. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Chegou junto, roubou a bola. Botou pra correr. Corte providencial do passe. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Lançamento por entrada de Werner! O juiz mostra o cartão amarelo para ele.
Verratti vai tentar uma jogada curta por ali. Pressão total, mais um escanteio. Verratti bateu o escanteio curto demais. Opa, tirou dali do jeito que deu. Agora, vai mudar dali. A Cunha meteu um bico nela, lá pra frente. Metida de bola ali pro companheiro. Pulisic. Luiz Alberto. Werner! Ele desperdiça uma chance para empatar. Baita defesa. O goleiro está garantindo o bicho da vitória por enquanto. Está tentando chegar à linha de fundo. Recebe Oscar. Oscar! Defendeu! O homem à parede! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Bola em... A batida! Silva. Estamos por conta do juiz. Deu um chutão pra frente. Vai tentar o lançamento. Acabou errando, meu Deus. Fim de partida. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Tem hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor, claro. Por enquanto tá bom demais. Obrigado, Mauro, por estar conosco nesta tarde. E vamos, neste instante, encerrando a nossa transmissão. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.